baby, I ain't never been good at math. I usually use my fingers to subtract or add. Something I know is greater, and I don't need no calculator. And that's a fact. Cause as long as 1 + 1 will equal 2, that's as long as I've been needing you. And as sure as 5 + 5 = 10, girl, my love will never end. Gonna hold you like it's 10 of me. Gonna love you till infinity. Now, baby, I ain't never learned much in class. I'm scared if I raise my hand, they call me less. But we ain't that complicated. I ain't got no reservations, I don't have to ask. Cause as long as 1 + 1 will equal 2, that's as long as I've been needing you. And as sure as 5 + 5 = 10, girl, my love will never end. Gonna hold you like it's 10 of me. Gonna love you till infinity. When this life tries to divide us, oh, our love keeps multiplying. Times a thousand, we keep on counting. Ain't nobody seen, girl, all that you are. Ooh, yeah, yeah. Cause as long as 1 + 1 will be equal to, that's as long as I've been needing you. And as sure as 5 + 5 = 10, girl, my love will never end. Gonna hold you like this till I'm in, like there ain't nothing left of me. Gonna love you till infinity. Tudo bem com vocês? Ai, fiz aqui agora pela manhã uma panqueca de pasta de amendoim, farinha de coco, um ovo e uma banana. Pasta de amendoim eu já ensinei vocês a fazer aqui no canal, vou deixar a receita aqui embaixo. Farinha de coco também já ensinei pra vocês, vou deixar a receita aqui embaixo. E vou deixar também aqui embaixo a receita da panqueca de pasta de amendoim que eu fiz ela um tempo atrás. E todas as vezes que eu estou aí com uma vontade de comer um docinho, eu faço essa panqueca, gente, porque sério, ela é uma delícia. E super fácil de fazer, você pode fazer ela aqui na hora. Qualquer pessoa pode consumir ela, tá? Criança, adulto. E sério, ela fica tão boa que ninguém fala que é um produto, assim, saudável, né? Inclusive, quem faz atividade física pode consumir ela antes dos treinos, porque ela é super indicada. Na verdade, quando eu testei a receita dessa panqueca, né, criei ela, pra esse motivo, né, pra pessoas que fazem atividade física consumir ela antes. Então, sério, você pode consumir que fica muito boa. Choveu bastante aqui na minha cidade essa noite, então já abri a casa toda, que eu adoro abrir a casa quando chove assim, porque abaixou a poeira, né? E agora só entra aquela brisinha refrescante, aquela sem poeira. Vou trocar aqui agora minha roupa de cama, pra aproveitar também que depois dessa chuva, né, abriu um sol. Porque assim, já coloco roupa pra lavar e ela já seca toda hoje já. Todas as vezes que eu tô arrumando a minha cama aqui, alguém pergunta, né, da onde é o jogo de cama, da onde é o travesseiro. Então hoje eu vou comentar aqui com vocês da onde que é. Essa roupa de cama rosa aqui, ela é lá do Shoptime e aqui tem dois conjuntos. Um é esse rosa que tá aqui, ó, que ele vem esse lençol, que é muito bom. Inclusive essa rosa aqui, ela tem essa estampa aqui, ó, que não desbota, né, porque ela foi confeccionada aqui mesmo na peça. E tem também essas duas fronhas aqui que acompanha.
E tem esse segundo jogo que vem essa colcha de bolinha, né, tipo A, mais essas duas fronhas aqui. E se tratando de travesseiro, gente, esse travesseiro aqui que eu cheguei a comentar com vocês uma época que ele é muito bom, e realmente ele é, porque a gente aperta aqui assim, ó, ele é todo... Nossa, sério, ele é muito confortável. Ele é do mesmo lugar do meu colchão, tá? Da minha cama também, que é lá da Euro Colchões. Só que o que que acontece? Esse travesseiro aqui, ele é fininho, tá vendo? Então não é em todas as fronhas que ele vai ficar bonito. Por exemplo, aqui, por ele não ser gordinho, ele fica meio que solto, sabe? Não é tudo que fica bonito, não. Por exemplo, se essa fronha aqui tivesse aba, olha aqui como é que ela fica. Tá vendo? Ele não fica bonito, mas pra dormir é super confortável. Mas pra poder enfeitar a cama aqui, ele não é. Então eu acabo jogando, ó, ele pra trás e colocando as mais gordinhas, que dá aquela aparência de mais confortável, na frente. E coloco também aqui, ó, uma almofada, né, que ela também acompanha esse jogo aqui, tipo A. Já a minha cabeceira da cama, ela é de uma loja física aqui da cidade, tem ela também em Ubá, que chama Parma. Mas é uma loja, gente, que eu tive muito problema, tá, com a cabeceira. Quem me acompanha aí na época, né, que eu recebi ela, viu que... Nossa, o atendimento lá é péssimo, sério, eu não indico a loja. Mas tem gente que, mesmo sabendo todo aquele problema que eu tive, né, veio me perguntar de onde que é, porque realmente... Ela é muito bonita. O que a loja tem de péssimo atendimento, eles têm de qualidade no móvel. Já o desenho do quarto, ele foi desenhado pela arquiteta Carolina Lima. Vou deixar o contato dela passando aqui na tela também. É uma menina muito competente. Ela não é aqui da cidade, ela é de São Paulo. E ela conseguiu fazer minha área gourmet, minha lavanderia, e o nosso quarto, gente, todo assim de longe, sabe? Dá super certo. Às vezes a gente acha, né, que o arquiteto tem que estar no ambiente para poder montar para você um projeto. E aqui eu tive muito mais sorte com ela, que mora longe, do que com a loja também, que fez a minha cozinha, e o quarto da Duda, que vocês viram também que eu tive problema, né? E quem executou todo o projeto da Carol foi o Vitor, meu marido. Ele fez o painel, ele fez a lavanderia, ele fez também aqui dentro o closet, tá? Foi ele que fez tudo, e na época também eu dei dica pra vocês de onde é que vocês compram já a madeira todinha. Chegando em casa, só falta você parafusar. Que eu também vou deixar os dois lugares aqui da cidade, aqui em Juiz de Fora, que você chega lá com o seu projeto, pede pra cortar na medida certinha, depois, gente, chegou em casa, é só você parafusar. Você só vai precisar de uma parafusadeira pra você poder fazer aí os seus móveis, porque eles já te entregam já tudo certinho. É como, já viu quando você vai nas Casas Bahia e compra lá um móvel que chega em casa pra poder montar? É praticamente aquilo ali. Lá você compra madeira, você compra puxador, você compra tudo. Inclusive, essa porta de espelho aqui do meu quarto, quem colocou ela também foi o Vitor. Eu tô comentando com vocês porque às vezes a gente acha, né, que é muito caro contratar um arquiteto, é muito caro ter uma casa planejada. Eu jamais na minha vida imaginei que eu, por exemplo, que morei numa casa muito simples, que nem parede tinha, gente, sério, era aqueles tampão de madeira, sabe? Minha casa não tinha um telhado legal, não era laje, era um telhado assim que mais chovia fora do que dentro. E tudo isso logo quando eu casei com o Vitor, sabe? Eu nunca imaginei que eu ia ter uma casa boa assim, que eu ia ter uma arquiteta pra poder me auxiliar, que eu ia ter um móvel planejado na minha casa. Eu jamais pensei isso, porque eu sempre achei que tava muito distante daquilo tudo que eu poderia ter. E não, sabe? Às vezes a gente tem que ir lá, tem que perguntar, porque às vezes a gente acha que é muito caro e não pergunta, quando vê, cabe no teu bolso. Então nunca, o não você já tem. Então vai lá, pergunta, sonhe, porque ó, hoje, igual outro dia eu falei pra vocês, né, aí hoje eu moro numa mansão, e literalmente hoje eu moro numa mansão. É uma pena que essa casa que eu morei, hoje ela já não exista mais, porque eu ia ter o prazer de mostrar pra vocês de onde é que eu vim. Eu garanto pra vocês que eu ia inspirar muita gente, muita, porque ó, eu vim assim, de uma casa muito simples mesmo. Mas tem uma coisa também que eu sempre fui, era caprichosa. Eu morei numa casa que ela tinha aquele chão que a gente passava aquela cera e depois passava aquela enceradeira que ela apareceu aí no vídeo, né? Então, por mais que o meu chão era simples, eu sempre encerava, eu sempre fui muito caprichosa com essa questão de limpeza. E parece que Deus lá de cima olhou e falou assim, não, vamos progredir porque ela merece.
Então fica aí de inspiração para vocês. Por mais que eu não tenha hoje essa casa para fazer um tour para vocês lá, fica aí de inspiração para você, porque, gente, a hora de todo mundo chega. Basta você arregaçar as mangas, estudar, trabalhar, porque não foi fácil não, tá? Eu também, né, passei muito aperto na faculdade, mas eu fui estudar, eu fui progredir para poder conquistar as coisas que eu tenho hoje. E é isso que eu desejo aí para você também, que você tenha força de vontade, você tenha coragem, que você arregace as mangas e conquiste tudo também que você quer. Eita, que meu peixe não descongelou. Tô aqui com uma posta de peixe, tirei ela do freezer, coloquei pra baixo pra poder descongelar, mas tá tão frio, gente, que não descongelou não. Vou ter que deixar um pouquinho aqui do lado de fora antes de fazer. Quer ver se eu faço essa posta de peixe com manteiga e alecrim, que fica top também. É, desculpa a minha falação, tá? A ideia dessa conversa que eu tive com vocês no quarto foi o seguinte: já tem tanta gente na vida que coloca a gente pra baixo, a gente sempre vê as pessoas evoluindo e acha que com a gente nunca vai acontecer, que acontece, gente. A ideia foi falar o quê pra vocês? Levanta a poeira, minha filha, sacode, que se eu conquistei, você consegue conquistar também, tá? Em cima de muito trabalho. E nunca na vida de vocês dê ouvido pra pessoas que acham que vocês nunca vão conseguir nada na vida de vocês, que vocês nunca vão progredir. Porque se vocês quiserem, vocês chegam onde vocês quiserem. Vou fazer um temperinho aqui pra poder temperar a minha posta de peixe. Vou acrescentar aqui o meu tempero caseiro. Um pouquinho de manteiga, sal, pimentinha do reino, alecrim, e agora é só misturar aqui tudo. Agora é só a gente pegar aqui e passar em todo o nosso peixe, na lateral, por baixo, por cima. Esse peixe aqui chama poça de peixe de Piramutaba. Eu não conheço, nunca comi. Vou experimentar ele aqui agora com vocês. Eu geralmente, quando eu tô no supermercado, eu tô muito assim de olho, sabe? Nos preços que estão mais em conta, né? A gente sempre deve ficar de olho, né? E esse peixe aqui, gente, o saquinho dele tava R$9,90. Aí eu falei, não, vou levar pra poder experimentar, porque a gente só vai saber se é bom ou se é ruim se nós experimentarmos. Vou trazer ele aqui pro meu forno. Eu coloquei o meu forno a 230 graus e vou deixar ele aqui até ele ficar moreninho. E espero que seja bom, pessoal, porque o preço dele é muito bom no mercado, pelo menos comparado aos outros peixes daqui. Tô espremendo aqui uma batata, amassando, que eu vou fazer um purezinho de batata com açafrão. E vou fazer também um arroz fresquinho, porque o arroz que eu tenho ali é pouco. Vamos pegar uma luva decente pra poder virar o nosso peixe. Porque queimei meu braço aqui, ó. Nossa, ele é fácil de fazer. O pessoal tá aqui me ajudando. Oi. Porque, pessoal, queimei meu braço, olha aqui, olha. Encostadinha de nada que eu dei ali no forno, ó, fritou o meu braço. Aí a minha sogra me emprestou essa pomadinha aqui, ó, que chama Paraquemol, que é próprio pra queimadura, e deu uma aliviada. Vou adicionar um alho fritinho nesse arroz. Eu acabei fazendo mais um pouquinho pra poder complementar aqui. E vou adicionar um pouquinho daquele alho frito, sabe? Porque ele não tá com uma aparência muito bonita. Tá, o alho fritinho, fica muito bom o arroz assim. E agora é só misturar aqui tudo. Ficou bem unidos, venceremos. Não ficou aquele arroz soltinho, não. Aqui no meu purê de batata eu tenho creme de leite, pimentinha do reino, sal, adicionei aqui um pouquinho de açafrão e agora eu misturo tudo. Eu não uso leite, não uso manteiga, eu uso direto o creme de leite. E fica melhor, ele fica mais cremosinho, fica gostoso. Sério, pessoal, a hora que vocês puderem, forem fazer o purê de batata, faça ele desse jeito, fica muito gostosinho. Isso aqui pretinho é a pimentinha do reino, tá? Fica muito bom. E vocês estão enxergando ele aí mais branquinho, mas ele tá bem mais amarelinho do que tá aqui por conta do açafrão. Trouxe aqui pra mesa nas panelas mesmo que eu fiz a refeição, pra não dar tanta panela pra poder lavar. Olha o nosso peixe, gente. Tomara que tenha ficado gostoso, mas parece que sim, porque eu bem tirei uma lasquinha ali com um pouquinho, né, e experimentei, tava muito bom. Aí aqui ficou o nosso purê, né, que eu mostrei pra vocês. Aqui tá o nosso arroz. E aqui a nossa saladinha de alface americana com tomate. E o Vitor fez aqui um suco de maracujá. Eu gostei do peixe, pessoal. Só que por ser uma poça de peixe, tem que ficar atento porque tem espinho. Eu particularmente que não achei espinho, assim, pequenininho, daquele que é tão perigoso assim, não. Mas o Vitor já achou ali, né, amor? Uhum. Uma em forma de osso ou pequenininho? De osso. De osso, né? É. De osso, quando a gente fala,
Não limpa a mão de pimenta na boca, não. Eu não vou fazer isso. Em forma de osso, quando a gente fala, é porque é espinho grande, tá, pessoal? Senão ninguém vai entender. Eu vou mostrar os espinhos pra vocês do peixe, porque vira e mexe alguém pergunta, né? Quando eu mostro o peixe aqui, se tem espinho, se não tem. Ele tem porque é uma posta de peixe. Mas olha aqui o tamanho dos espinhos, tá vendo? Dá pra poder perceber. Isso aqui foi tudo que nós encontramos aqui agora no almoço. A cozinha do almoço já foi arrumada há muito tempo e a gente já tá aqui preparando o café. Porque na quarentena a gente só o quê, amor? Vê filme. E come, né? Nunca vi, gente. Não, é. Você não tá fazendo quarentena. Mas, pessoal do céu, meu Deus, onde nós vamos parar com essa comilança toda? Coloquei um pão de queijo aqui, que ele já estava congelado, lembra? Que eu sempre faço, mantenho ele no freezer. Então, coloquei ele aqui, ó. É, gente, é coisa de 5 minutinhos aqui. Eu coloquei no 30, já vai dar os 5 minutinhos. Você não precisa nem descongelar, já pode trazer. E aqui, na hora de passar o café, o nosso papel para café... né, aquele filtro de papel acabou, então nós estamos usando o que? Guardanapo. Lembra dessa dica que eu dei? Aqui quando acaba a gente faz isso. E ainda tem aqui também aquele bolinho de laranja que eu fiz, eu acho que ele vai acabar aqui agora. Sua mãe vai vir tomar café? Não. Chama ela pra vir tomar café, que aí acaba até o bolo, que ela gosta. Senão o bolo vai acabar vencendo, gente. Pessoal, minha sogra veio aqui. Na verdade, ela praticamente mora aqui, né, velho? Porque estamos em quarentena, ninguém tá indo na casa de ninguém. Mas aqui não tem como, porque... senão ela nem poderia entrar em casa. Porque praticamente, pra ir na casa dela, é tudo... eu costumo falar que é a Vila dos Chaves. Uma mora em cima, outra mora atrás. Então é tudo um quintal só, tá? Por isso que ela vem aqui, eu vou na casa dela. Tá bom? Tudo bem, pessoal? Lavei o meu cabelo e vim pedir você pra poder avaliar o vídeo, que é importante. E sabe o que eu vou fazer agora? Vou esticar esse sofá aqui, vou curtir um pouquinho aqui da nossa sala. Vamos assistir aqui uma live do, acho que é MC Marcinho. Gente, a gente assiste de tudo. O negócio é tentar passar o tempo, né? Pra poder ver se essa fase passa rápido. Então, mas não vou preparar nada assim pra gente comer agora à noite, porque acabamos de tomar café, né? Porque senão também fica aquele monte de comida, gente. Eu já acho que aqui em casa a gente tá comendo muito. Imagina, né, se cada live tiver uma comidinha diferente. Então, pra comer eu não preparei nada, a gente só vai sentar ali mesmo. E eu vou deixar o meu cabelo secar assim por alto. Antes de ir deitar, eu pego e seco aqui o que ainda tiver molhado. E é isso, vou ficando por aqui. Beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo.